Olá, amigos! No vídeo de hoje vou mostrar o quanto tem aumentado os problemas causados ao bairro do Pinheiro pela exploração do salgema em Maceió. O salgema é utilizado na fabricação de soda cáustica e PVC e vem sendo explorado no nosso município desde a década de 1970. Um estudo do Serviço Geológico do Brasil constatou que a ação mineradora na região provocou algumas fissuras que causaram instabilidade do solo. Inclusive, notava-se em algumas ruas o afundamento de solo, os prédios com rachaduras enormes e... Finalmente saiu um laudo conclusivo que responsabilizou a Braskem pelo desastre ambiental causado. As imagens que vocês estão vendo agora eu fiz ontem, dia 12 de fevereiro de 2021, para vocês perceberem o quanto os prejuízos evoluíram rapidamente. Se comparando o vídeo de hoje com o vídeo que fiz em 2019, nós vemos que a situação piorou de uma forma muito rápida. Hoje o Pinheiro parece um cenário pós-guerra. Nós vemos ruas desertas, tem movimentos de carro, mas a maioria dos prédios sem janelas, sem portas, depredados, pois seus donos tiveram que sair, pois estavam em área de risco e foram obrigados a abandonar as suas residências. Hoje é isso que nós vemos no Pinheiro, esse cenário triste. O pior, que não é só o Pinheiro, sabemos que existem outros bairros que foram afetados também. Bebedouro, Mutange, Bom Parto, esses bairros também foram afetados. Vou até fazer vídeos também nesses bairros, mas hoje eu estou querendo comparar a evolução do estrago entre 2019 e agora 2021. Estamos aí no conjunto Divaldo Suruagi. No início eram essas rachaduras nos prédios. Esse vídeo, essas imagens aí são de 2019. Mas eu vou mostrar também as que fiz agora em 2021. Veja que na situação que estava aí, eu ainda entrei, fiz algumas imagens aí da parte interna do conjunto de Divaldo Suruagi, e hoje, em 2021, nem isso pude fazer mais. Essa imagem já é de agora, 2021, você já vê os prédios sem janelas, sem portas. Um cenário de destruição mesmo, né? Isso é lamentável. A partir de agora vou falar menos e deixar que vocês observem melhor as imagens. Elas falam por si só.
estamos no Jardim Acácia. Vejam que situação. Estamos na rua Coronel Lima Rocha. É nessa igreja Assembleia de Deus, por onde vamos passar, em 1975, eu estava participando da inauguração do grupo Mensageiros da Paz, do qual eu sou acordeonista. O templo também está em uma área de risco e não sei por quanto tempo vai permanecer aí. Fico triste.